Another headlining opportunity, main event. I mean, is this a big moment for you in your career? Sakai, mais um main event. É um grande momento na sua carreira? Com certeza, né? É mais um main event. Estou muito feliz aí com essa oportunidade. E isso mostra o quanto a gente tem sido valorizado por parte do UFC. Yeah, I'm very happy. Another main event. And it shows how much the UFC is looking up to me. Yeah. I was going to say, I mean, every fight in this point in your career is going to be a big fight, but just being in a main event, does it feel special? Does it like bring something extra to the fight? Nesse ponto da sua carreira, Sakai, todas as lutas vão ser grandes, mas sendo main event, né, isso traz alguma coisa extra ainda para você? Ah, com certeza, né? É a felicidade de poder estar encabeçando um card, de estar liderando um card. A atenção está toda em nós, principalmente por ser peso pesado. Então, é especial fazer um main event. Absolutely, it's very special to do a main event, heavyweight main event. Everyone looking to this fight, so I'm very happy about it. Nice. Obviously, the last fight didn't go the way that you had hoped, of course. What lessons did you take out of that last fight? A tua última luta não foi da maneira como você esperava no final, mas quais lições que você tirou disso? Aprendizado, né? Foi uma noite de aprendizado e após aquela luta pude evoluir muito como atleta e agora eu sou um Augusto Sakai muito melhor. I've learned a lot after last fight and I can say now that I'm much better athlete and I'm ready to show this on Saturday night. So was there changes to the training approach in becoming a better athlete? Were there switches? Sakai, houveram mudanças no seu camp para você dizer que você melhorou como atleta? O que você mudou assim como atleta? Acho que a principal mudança foi dentro da cabeça de procurar evoluir, procurar ser melhor como atleta. E isso surtiu efeito nos meus treinos e a gente buscou melhorar, né, de todas as formas. I think the biggest switch it was inside my head. I knew that I had to evolve and to get better in order to achieve my dreams. So it affected my training and everything. So I'm feeling much better now. That's interesting. So was it the loss that I guess led to those changes? And do you feel for that way like the loss was actually a good thing? Então a gente poderia dizer que essa derrota te acordou assim, então talvez tenha sido até uma coisa boa para você evoluir. Sim, porque eu odeio a derrota e eu não quero mais sentir o gosto da derrota e tudo que eu puder fazer para continuar vencendo, eu vou fazer. Yes, I was undefeated in UFC and I hate to lose. So I hate that loss and the feeling was so bad that I never want to taste that anymore. Nice. They give you Jairzinho. What do you think about Jairzinho as a fighter? Eles te deram Jairzinho e o que você acha dele como lutador? É um bom lutador, é um bom striker, é um cara que bate muito pesado. Ele tem as suas qualidades. He's a great fighter, great striker with heavy hands. He has his qualities, but I'm ready. I guess at heavyweight, like everybody can knock people out, right? But Jairzinho, a very big knockout artist. Do you have to worry or have more concern than you would against other fighters? É peso pesado, né? Todo mundo pode nocautear todo mundo, mas o Jairzinho tem um grande poder de nocaute. Então, você fez alguma mudança? Está preocupado com isso? Eu tenho um poder de nocaute também. E não fiz nenhuma mudança. Acredito que eu tenho que impor meu jogo para poder anular o jogo dele. He has power, but I also have knockout power. I showed that in UFC. And I didn't make any big plans or switches. I'm planning to do my own game and beat him. Nice. This will be a big win for you. What's the plan from here? I mean, do you want to fight again quickly? Are there names? Like, what's the plan from here? Essa com certeza vai ser uma grande vitória na sua carreira. E qual é o plano a partir de agora, né? Algum nome, algum plano? Você quer voltar rápido? O que você está pensando para o futuro? Até agora estou focado só no Jairzinho. Eu quero fazer uma grande performance, uma grande luta. Sair com uma grande vitória e depois disso eu quero lutar com alguém no top 5. Right now my focus is 100% on Jairzinho. I want a big performance, a great fight on Saturday night and I will think about it after Jairzinho fight, but I want to fight anyone in the top 5. Nice. Last thing for me, it's a heavyweight main event. People get excited.
What do you think? Is this going to be an exciting finish, or do you just kind of have to see how it plays out? Última pergunta, pô, main event, peso pesado, todo mundo já está ficando excitado com essa luta. Você acha que vai ser uma luta explosiva ali? Alguém vai sair nocauteado ou você pretende aí levar essa luta os 5 rounds? Com certeza, podem esperar uma luta muito explosiva. Eu vou buscar a vitória o tempo todo e eu vou sair com a vitória antes dos 5 rounds. Everyone can expect a big finish, an explosive fight. I really want to leave the cage with a knockout win.